Pé na Jaca. No último capítulo dessa divertida história, vão rolar altas surpresas, muitas confusões. E a cidade de Deus me livre vai ficar pequena para tanta emoção. Seu filho tá nascendo! As crianças nascendo, você acha que dá pra ficar esperando socorro aqui? O nome do verdadeiro herdeiro da fortuna do último é... Nesta sexta, 19h, último capítulo de Pé na Jaca. E nesta segunda, estreia a nova novela das 7, 7 Pecados.